Meu nome é Vinícius, sou de Belém do Pará, sou aluno VIP do curso Serei Músico Militar. Eu tô achando esse curso massa, muito top mesmo, e eu super recomendo. A minha maior dificuldade para comprar o curso Serei Músico Militar foi em relação à questão financeira. Não tinha dinheiro, mas eu me esforcei e consegui comprar o curso Serei Músico Militar. E não me arrependo em nada. O curso é top, muito massa mesmo. Eu super indico para vocês.